amores, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo bem. Hoje eu venho com uma notícia para vocês, vocês estão muito curiosas. É o que, Yasmin? O resultado, se é menino ou se é menina? Vamos ver quem acertou? Que eu deixei lá no meu diário de gravidez para vocês falarem embaixo o que era. A maioria achou que era menino. Então nós vamos revelar agora o que é o nosso bebê. É uma... menina! E aí, Yasmin? Ai, eu tô muito feliz com isso, porque eu sempre quis ter uma irmãzinha. É, gente, é uma menina. A maioria falou que era um menino, então a maioria errou. Eu também tô achando que era menino. A Yasmin, o pai, achou que era menina. A maioria falou, não, é menina, é menina. Você tá com barriga de menino, você tá com cara de menino. Os batimentos cardíacos eram de menino, mas é uma menina agora. Vocês erraram. É uma menina, meninas. Então, quer falar alguma coisa? Não, a única coisa que eu queria falar é que, assim, eu não vi se vocês deixaram os nomes, mas né, se vocês querem deixar também, a gente aceita, porque a gente chegou no nome, mas a gente ainda não tem certeza se vai ser esse. Então, se vocês colocarem aqui abaixo nos comentários algum nome, vai ser bem legal. Então é isso, meninas, deixem sugestões de nomes, nós estamos muito felizes, muito obrigada pelo carinho de vocês, tá vindo muito carinho, tá? É, a minha vida tá um pouquinho enrolada porque, gente, parece que eu tô grávida pela primeira vez, tô muito enrolada. Aí, por isso que não tá saindo quase vídeo, mas se Deus quiser tudo vai se encaminhando, tá bom? Ó, um beijo no coração de vocês e muito obrigada. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!